Flamengo e Mengs. Boa noite, pessoal! Ao vivo de estádio do Maracanã. E essa é a hora do jogo, Flamengo e Mengs. Vamos mostrar a escalação do Flamengo e Mengs. Vamos confirmar as escalações. Isso aí tem a escalação do Flamengo, depois aí você vai ver. Escalação do Mengs, tem goleiro Didi Leon e o atacante, centroavante, Rose, no meio campo, Corrade. Esse é o capitão do goleiro, né? Capitão do goleiro do Mengs, né? Então vamos para a escalação do Flamengo aí. Tem Diego Alves. Vamos jogar Felipe Luiz, Nathan, Léo Pereira, João Lucas. Interessante, Michael, Everton Ribeiro, Arrascaeta. E também, né? E o outro é o centroavante do atacante, Pedro, Bruno Henrique e do Gabriel Barbosa, chamado Gabigol. Desce o árbitro brasileiro, né? Leandro Pedro Waden. Temos o VAR, né? Pênalti. Bom, é isso, né? Isso já é 7h46 da noite, né? Vai jogar, porque isso vai daí. Nós vamos dar nosso respeito, né? Nosso respeito pro coronavírus do Brasil. O Brasil ultrapassando 6 milhões e 300 mil casos e 172.800 mortes por Covid-19 do Brasil. Nós confirmamos e morreram e ficaram doente, né? Ao nosso que confirmaram pela Covid-19. Já esperamos em breve. É a hora. Vamos descer o árbitro Leandro Pedro Waden. Ao vivo de estádio do Maracanã, do Rio de Janeiro. Ao do Maracanã, Rio de Janeiro, Brasil. É nós, o jogo do Flamengo. Nós é do Michael. Ao pegar o meio campo, Corrade. Nós vamos descer. Dá o goleiro Diego Alves. Mas ela vem ele vai me dar pra fora. Ela vai me dar tiro de meta. 30 de novembro, está quase chegando em dezembro. Lá vem o chutão do capitão do Mengs. Flamengo e Mengs, estádio E, ao vivo do Maracanã, Rio de Janeiro, Brasil. Lá vem o Gabigol, Gol! É do Flamengo! Ele vai ver o gol! Era do gol de linha de fundo! 1-0 Flamengo e Mengs! Gol de Gabigol! 1 para o Flamengo, 0 para o Mengs! Esse é o jogo de terceira divisão do D-League Soccer! É isso. 1 para o Flamengo, 0 para o Mengs, né? Gol de Gabigol, né? Então é isso. O Flamengo faz 1-0 contra o Mengs em estádio do Maracanã. 1-0 em Maracanã. Tá vendo o Léo Pereira? Mesmo não foi o pegado do Mengs. Nathan vai vendo o Diego Alves.
Vai do Arrascaeta. Esse é o Pedro. Ele leva no Natan. Leva o Poblete. Poblete. Mas ela vem o Natan. Ela leva o Olseja. Pênalti. Está marcando o pênalti máxima para o Flamengo. Está expulso do Felipe Olseja. Está expulso do Felipe Olseja. Ele marca pênalti para o Flamengo. Pênalti para o Olseja. Está expulso do Olseja. Vai para a cobrança de pênalti. Foi, é no do Dom Henrique, não. É do Gabigol. Vai para a cobrança do Gabigol. Partiu o Gabigol. Gol! É do Flamengo, é o gol de pênalti, Gabigol! Isso faz dois gols do pênalti do Flamengo! Dois gols, só o pênalti do Flamengo! Dois para o Flamengo! Zero para o Meltz! Isso está aí! Está líder ao ver do terceiro divisão do Drilling Soccer. É isso. Então, 2 para o Flamengo, 0 para o Meltz. Ele foi expulso, sim. O expulso foi marcado. Então, vamos para mais um minuto de acréscimo. Vamos até os 46. Isso aí você está trazendo aí. Eu lavei o Henrique, defende o capitão Didilon. Então é intervalo. 2 para o Flamengo, 0 para o Meus. Então, 2 para o Flamengo. Vamos ver as classificações. 2 para o Flamengo, 0 para o Meus. 1 para o Lauriente, 0 para o Bristol City, 2 para o Bolton Albion, 2 para o Bolton Albion, 0 para o Rangers, 1 para o Norwich City, 0 para o Sheffield Wednesday, 0 para o Leeds United, 0 para o Crotone, 1 para o Nassau Heine, 0 para o Twente, 1 para o Dijon, 1 para o Wigan Athletic, 1 para o Nice, 0 para o Birmingham City. Então é isso. Vamos falar sobre assim. Então, sobre deste, a audácia da verdadeira teve um velório de um morte bem daquele bem mais lenda do jogo argentino. Mas ele faleceu, mas é nascido de um anúncio da Argentina. Mas ele faleceu em Tigre da Argentina, a morte do jogador mais lenda do argentino, Diego Maradona. Mais lenda argentino, então mais bem triste para todos nós em Argentina. Em paisagem. Sobre o velório do Diego Maradona. Maior do jogo craque argentino. Meu Deus, é muito craque. Então, ele faleceu em Tigre. Então, morreu nesta quarta-feira de tarde, em Tigre da Argentina, né? Eu sou o Zé, sobre o valor do Diego Maradona. Ele morreu após parada cardiorrespiratória. Bom, vai sair João Lucas, né? Para a entrada do Maurício Isla. Vai tentar isso aí depois da jogada. Então, vamos falar os gols, sim. Gols e o expulso. Então, gol de aos 16 do primeiro tempo, né? Gol de linha de fundo, Gabigol. Aí, depois.
Pois, aí marcou pênalti pro Flamengo, que é pênalti, e aí depois ele marcou o expulso. O expulso foi confirmado pelo cartão vermelho, né? O expulso foi confirmado. Ele expulsou o Flamengo. Era o pênalti máximo do Flamengo. Então, pênalti do gol Shade em cima do Natan. Aí, e foi o gol de pênalti Gabigol, né? Gol de pênalti Gabigol, desde daí. Aos 34 do primeiro tempo. Então, vamos começar esse jogo. Então, das 2-0. Vamos começar e vamos apitar o árbitro Leandro Pedro Waden. Vai marcar, está marcando a falta para o Meltz. Falta do Assoeloto. Level Holds. Vai ver? Ele pegou o Diego Alves. Leve do chutão do Diego Alves. Pegou para o seu Philips. O Wolfshade está fora do jogo por causa do expulso ao ter pênalti pro Flamengo. Lá vem um Pedro. Ele vai me de caminho. Lá vem o gol do Flamengo. Ele vai quase me dar pênalti. Aí o Maurício Guiz, Vitor Ribeiro, vai lá ver o Antônio Henrique, a Sou Ecoto. Lá vem o Poblete, cadê o Bissevac? Lá vem o Gabigol, cadê o Gabriel Barbosa? Me deu Ecoto desse daí. Gabigol é Poblete, é pênalti! Pênalti máxima pro Flamengo! O Gabigol está lesionado por causa dele. Cartão amarelo para o Jerônimo Poblete. Pênalti para o Flamengo. Pênalti para o Jerônimo Poblete. E em cima do Gabigol. Bom. Bom, né? Vai sair o Gabigol, já vai sair o Gabigol para a entrada do Pedro Rocha. Esse é pênalti para o Flamengo. Não vai para o Bruno Henrique, vai para o Pedro. Vai para a quadrança de pênalti, Pedro. Vamos para o Pedro. Com fé no pé. Gol de pênalti, Pedro. É isso. Gol de pênalti, Pedro. É que vai ser a entrada do jogo. Bom, vai sair o Gabigol para a entrada do Pedro Rocha. O Gabigol saiu, ele fez dois gols, né? Ele estava machucado. Ele me deu lesão. Ao me ter lesão, ele me deu lesão, sim. É, vai me dar a entrada do Pedro Rocha. Também vai sair o Everton Ribeiro. Não vai sair o Everton, não. Vai sair a Arrascaeta para a entrada do Diego. Vai sair o Arrascaeta para a entrada do Diego Ribas. 3 para o Flamengo, 0 para o Meltz. Gol de pênalti, Pedro. Pedro Rocha, golaço! Gol! É do Flamengo de novo, é o golaço do Pedro Rocha! Isso é o maior golaço do Pedro Rocha! 4 para o Flamengo, 0 para o Meltz. Uma aos 3 mil inscritos do canal Carlos Vigílio. 2.800 inscritos.
Bom, é isso, né? Então, um gol, que fez gol aos 16 minutos do primeiro tempo, né? Gol de Gabigol. Então é isso, né? Então, foi pênalti para o Flamengo. E foi pênalti no gol 7 em cima do Nathan, né? E foi, mas o expulso foi confirmado. Felipe Golshade. Então foi expulso. E aí foi gol de pênalti aos 34 do primeiro tempo, né? Gabigol. Então é isso. E aí o outro, e depois foi aos 29 minutos do segundo tempo, né? Antes que me dê do cartão amarelo para o Poblete. Ele me deu marcado pênalti para o Flamengo. O Poblete em cima do Gabigol. Que o Gabigol está machucado, mas tudo bem, ele fez dois gols sim. E aí fez gol de pênalti aos 29 minutos do segundo tempo. É o Pedro. É só o Pedro, o Revelência emprestado pelo Fiorentina, emprestado pelo jogador do Fluminense. É isso. E o outro vai. E aos 33 do segundo tempo, foi golaço de Pedro Rocha. É isso. 4 para o Flamengo, 0 para o Melts. O Flamengo faz avalanche no Maracanã. Vai goleando por 4-0. Vai lá ver o Melts. Vai lá ver o Nathan. Quase me dá pênalti. O chutão do Nathan. 40 do segundo tempo. Lá vem o Pedro Rocha. Ele vai me der. Ele pegou o Aceu Ecoto. Vai me der. Ele vai marcar o lateral para o Flamengo. Bom, vai sair o Paniguete, né? E para a entrada do jogador Cafu. Né? Jogador do Melts. Cafu. Vai lateral pro Isla. Vai lateral pro Michael. Gol! É do Flamengo! Michael faz goleado de 5-0. 5 para o Flamengo, 0 para o Melts. Isso faz golaço de Michael. Após o lateral pro Isla. Ele vai me deu. Ele me deu. Gol de trave. Após me deu trave, fez gol de Michael. Flamengo faz goleado de 5-0. 5 para o Flamengo, 0 para o Melts no Maracanã. Vai goleando por 5-0. Vai sair o Cafu, a entrada do Falou de Agnew. Então é isso. Vamos ver, né? Então deu o gol de Gabigol, né? Aos 16 do primeiro tempo. Aí também o gol foi gol aí. DMD, pênalti pro Nathan, após expulso do Felipe Wolfshade aos 33 do primeiro tempo. Foi gol de pênalti, Gabigol. Então o Gabigol saiu, né? Por causa ele está machucado. Ele me deu lesão após me dê pênalti. Após cartão amarelo para o Poblete do Melts. Então, o outro foi gol de pênalti às 29 do segundo tempo. Pedro. Gol de pênalti, Pedro. E o gol de aos 29, aos 33 do segundo tempo. Golaço, Pedro Rocha. Então, depois, aos 45 do segundo tempo. Ele que fez gol, golaço era. Que fez, ele bateu na trave e fez gol. Gol de Michael. 5-0 Flamengo e Melts. Então foi goleado, é isso. É isso, vamos desse daí. 5 para o Flamengo, 0 para o Melts. Vamos para mais 4 minutos de acréscimo. Vamos até aos 49.
vai para a cobrança de falta do Meltz. Vai goleando por 5-0. Vai acabar o seu segundo tempo. Então é isso. É escanteio para o Meltz. Escanteio para o Diagne. Lá vem o Holtz. Lá vem o Holtz. Gol do Meltz. Gol de, ele fez gol de até após o escanteio. É o gol de Holtz. Gol de Meltz. 5-1, Flamengo Meltz. Então é da substituição após esse daí. Bom, né? Então após esse escanteio, né? Ele me deu o gol. Então, após esse escanteio pro Meltz. Então, vamos dizer. Então, vamos escutar o hino do Meltz. Vai goleando por 5-1. Vai acabar o seu segundo tempo. Que o Poblete vai jogando Poblete. Que aí tomou o cartão amarelo. Vamos pro Bruno Henrique. Vai também deu, mas não pegou. E acabou! O Flamengo faz o seu 5. Vai goleando por 5-1. Foi ele que deu o craque da partida. Bruno Henrique. Não, porque não foi o Gabigol, não foi. Por causa do lesão, né? Por causa do mais craque, né? Então, vamos ver os destaques. Olha, ele fez gol de linha de fundo, Gabigol, né? Então, aí, após me dê pênalti pro Natan. Olha, após ele me deu pênalti marcado, né? Olha, pênalti marcado. E foi o expulso confirmado, foi o Wolfshade. Então, e foi gol de pênalti, Gabigol. Então, o outro que me deu ao Bruno Henrique, após defender o capitão, Didilion. Aí me deu gols, após defender o Diego Alves. Então, depois, pênalti para o após pênalti para o Poblete, né? O pênalti marcado foi o Jerônimo Poblete. Pênalti marcado em cima do Gabigol, que o Gabigol tá lesionado. Então foi gol de pênalti, foi o Pedro, né? E o outro foi gol de pênalti. Olha, não foi gol de pênalti, foi gol e foi golaço, Pedro Rocha. E o outro assim foi golaço e bateu na trave, fez gol de Michael. Após escanteio pro Meltz, fez gol de Holtz. Após não ouvir o hino do Meltz.
Santos. Mas ouvimos um hino do Meltz, 5 para o Flamengo, 1 para o Meltz. É o goleiro 5-1. Então é isso. Vamos ver as classificações. 3 para o Crotone, 1 para o Leeds United. 3 para o Nacional Heine, 0 para o Twente, 2 para o Wigan Athletic, 1 para o Dijon, 1 para o Nice, 0 para o Birmingham City, 2 para o Bristol City, 5 para o Vaide, 5 para o Flamengo, 1 para o Meltz, 2 para o Bristol City, 1 para o Lorient, 4 para o Bolton Albion, 0 para o Angers, 1 para o Norwich City, 0 para o Sheffield Wednesday, né? Eles não empataram. Bom, mas assim vai jogar. Então é isso, né? O Flamengo fez 4 vitórias. Após, vamos ver então. Vai jogar na próxima semana. Então vai jogar no dia 7 de dezembro. É, terceira rodada da Copa Desafio Global, né? Leicester City e Flamengo. Quem vai classificar seu Copa Desafio Global da terceira rodada? Vai jogar sexta-feira. Sexta-feira ou segunda-feira. Ele vai jogar às 3 da tarde lá no Leicester City. É, acho que lá no Reino Unido, né? Após vai curar seu cabelo. Bom, vai jogar sexta ou segunda-feira, que você vai jogar 4 ou 7 de dezembro, que vai jogar dizer, o capitão Morgan e o capitão do Flamengo. E vamos descer, não pode trocar não, que as caídas já estavam saindo. Vai jogar Leicester City e Flamengo, vai jogar sexta, dia 4 de dezembro, ou vai jogar segunda-feira, 7 de dezembro. É isso, acompanha, você vai ver na postagem aí. Amanhã, quando eu tiver, eu vou criar postagem no YouTube. Então vamos ver as classificações. O Flamengo fez 4 vitórias. Após, vamos ver as classificações. Nacional Heine fez no primeiro 4 vitórias, 2 empates e nenhuma derrota, 14 pontos, né? Então, e também o Flamengo tá no segundo, né? Que jogaram 6. O Flamengo fez 4 vitórias, 1 empate e uma derrota por 13 pontos. Após empate, que o Flamengo o primeiro empate contra Crotone, né? Crotone. Então, e o outro, né? O Flamengo fez uma derrota após a derrota contra Dijon de 1-0. Gol de Benjamin, né? Isso daí. E o Wigan Athletic, 4 vitórias, um empate e uma derrota, né? Fez 13 pontos, né? O Wigan Athletic está em primeira derrota contra Flamengo. Foi nesta sexta-feira, após ao jogar em estádio Moscou. O outro, Bolton Albion, 3 vitórias, 2 empates e 1 derrota, 11 pontos por 11 pontos. O Lorient quinto, 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas por 10 pontos. Dijon está em sexto, empata por Lorient, 3 vitórias, 1 empate e 2 derrotas por 10 pontos. Crotone está em sétimo, 2 vitórias, 3 empates e 1 derrota.
após de 9 pontos. E o outro, o Nice, está no oitavo. Né? Dois também, né? Já empataram com em pontos, ponto Crotone, né? É, duas vitórias, três empates e uma derrota por 9 pontos. Aí, Bristol City fez uma vitória e cinco empates. Que maior empate esse? Mas Bristol City classificou para de 2 a 1 contra Lorient. Lorient ficou no quinto após ao jogar com Lorient e Bristol City. Então, e o outro, o Sheffield Wednesday está no décimo, né? Duas vitórias, nenhum empate, quatro derrotas por 6 pontos. Após, Norwich City está no 11º, empate dos 6 pontos, o Sheffield Wednesday. O Norwich City está em uma vitória, três empates, duas derrotas, né? 6 pontos, só 6 pontos. Então, Birmingham City está em uma vitória, duas empates, três derrotas, após 5 pontos. O Anja está no 13º, né? Está em empate por 5 pontos. O Anja, o Birmingham City é uma vitória, duas empates, três derrotas, 5 pontos. Então, Melt está no 14º, três empatados pelos 5 pontos, né? Três empatados pelos 5 pontos. Uma vitória, duas empates, três derrotas. Também o Twente está no 15º. Está em uma vitória, um empate, quatro derrotas por 4 pontos, né? Então, está o Leeds United está no 16º, né? Ele caiu, né? Após que o Leeds United está derrotado, né? Contra Crotone, que o Crotone subiu o 7º, né? Ele fez segunda vitória do Crotone. Aí o Leeds United fez nenhuma vitória, fez um empate e cinco derrotas, só por um ponto. Bom, você vai ver, eu vou criar postagem no YouTube, você vai jogar o Leicester City e Flamengo, vou criar postagem segunda-feira ou sexta-feira, 4 de dezembro, ou segunda-feira, 7 de dezembro. Então, muito obrigado. O futebol caso vigílio já terminou, né? Então, ele já demorou demais por 33 minutos, né? Quiser, você já posso jogar, né? Depois vai jogar quando eu vou criar postagem no YouTube. Então, muito obrigado pelo futebol. Então, muito obrigado pelo futebol no D-League Soccer. Futebol no Carlos Vigílio. Aqui é emoção.